Senhor presidente, deputado Samuel Malafaia, hoje é o dia 14 de novembro de 2019. No dia de amanhã, 15 de novembro, nós vamos comemorar 130 anos da proclamação da República, que se deu muito perto daqui, ali na altura do Campo de Santana, e esta Casa Legislativa teve oportunidade, a partir de 1891, 2 anos depois, de abrigar a primeira Constituição da República. E nós nos transformamos em capital da República, com o nome de Distrito Federal. E aqui, senhor presidente, neste ambiente tombado com o patrimônio histórico e cultural, o Palácio Tiradentes foi a casa que abrigou a história republicana do nosso país. E, tanto aqui, à minha frente, num desenho pequeno, como atrás de Vossa Excelência, tem um quadro em pintura que representa exatamente a Câmara Federal, que tantos e tantos anos ficou aqui instalada, até 1960, quando, infelizmente para mim, no governo de Juscelino Kubitschek de Oliveira, a capital saiu aqui do nosso estado e foi para Brasília, com perdas irreparáveis para o estado do Rio de Janeiro. Cumpre lembrar a Vossa Excelência que, antes de sermos capital da República, já tínhamos sido capital do Império, porque aqui na Praça 15, neste Paço Imperial, chegou Dom João VI em 1808 e foi morar aqui à minha esquerda, exatamente no Paço. Claro que nesta época aqui ainda não era parlamento, era a famosa, se tornou a famosa Cadeia Velha, por onde passou o nosso herói nacional, Joaquim José da Silva Xavier, conhecido como Tiradentes. E estou lembrando isso, senhor presidente, porque no artigo 1º da atual Constituição de 88, está lá escrito que nós somos a República Federativa do Brasil, apesar que no mundo real os nossos estados não têm a autonomia que ali se define no artigo 1º, visto que somos limitados nas nossas ações legislativas. Porque, na verdade, hoje, somos, de fato, a República Unitária do Brasil. Infelizmente. Por isso, um dos grandes temas para serem discutidos no Congresso Nacional é um novo pacto federativo que seja realmente republicano
e federativo. Mas também estou tocando nesse assunto, senhor presidente, porque hoje vivemos um país de extremos, um país de extremos, um país de ódios, onde a intolerância é a marca registrada. E num país de extremos, num país de ódios, nós temos que resistir com bom senso, com equilíbrio, visando, em primeiro lugar, garantir o Estado Democrático de Direito, que é aquilo que nós não podemos negociar sob hipótese alguma. Garantir o pleno funcionamento do ideário democrático. Até porque tenham todas as críticas que possam haver sobre a democracia. Mas Winston Churchill já havia dito que não tem nenhum regime, por mais contradição que tenha a democracia, melhor que a própria democracia, que me permite estar aqui emitindo juízo de valor, Vossa Excelência me ouvindo, e tenho certeza que na maioria dos pontos que estou tocando, com Vossa Excelência aquecendo, mas com todo o direito ao contraditório. E volto a falar nisso, porque em tempos de dificuldades, a cada dia a gente vê fake news ou opinamentos nas redes ou até mesmo na boca de autodirigentes desse país e até mesmo do nosso Estado, frases que arranham profundamente o Estado Democrático de Direito. E muitas vezes estão revelando desejos ocultos que passam cada vez mais a explicitar que o autoritarismo pudesse ser solução para alguma coisa. Já vivemos esse período aqui e não deu certo, senhor presidente. Os regimes autoritários, e Vossa Excelência conhece, revela no cidadão o que preceitua um antigo ditado popular: para conhecer o vilão, basta lhe dar o bastão. Seguramente se ouviu alguma vez a senhora, sua mãe ou seu pai falar desse ditado popular. E os regimes autoritários exacerbam essas contradições, porque não são transparentes, não admitem a contestação e levam para atitudes de violência contra aqueles que se revelam, e muitas vezes, nos regimes autoritários, a corrupção agraça com mais intensidade pela total ausência de transparência e contestação. Então, senhor presidente, nos 5 minutos... que Vossa Excelência me permitiu pelo regime interno, e que eu já utilizei 10, eu queria exatamente enaltecer esses 130 anos de República, com muitos percalços autoritários no meio, muitos, mas dizer que estamos ao lado daqueles que resistem para manter a nossa república de pé, república
na sua essência da palavra, res pública, respeito à coisa pública, e para manter viva essa chama que tem que ser cada vez mais divulgada, a manutenção do Estado Democrático de Direito. Muito obrigado, senhor presidente.